Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se você é novo no canal, se você é nova no canal, acabou de chegar, caiu de paraquedas, seja extremamente bem-vindo, sinta-se em casa. Aqui é um canal de Umbanda e religiosidade, onde de uma forma simples, descontraída, a gente mostra um pouquinho sobre a Umbanda, um pouquinho sobre a caminhada espiritual e aquilo que a gente acredita dentro do nosso fundamento. Te peço uma oportunidade, se inscreve no canal, clica no sininho para ser notificado a cada vídeo que a gente suba e seja muito bem-vindo. Para você que já é da família Devaneios, já clica no like do vídeo aí, ajuda, por favor, a gente, é muito importante. Clicou? Pois bem, vamos lá. Recadinhos iniciais. Camisetas com temas umbandistas, canecas com temas umbandistas da melhor qualidade, no site que está aqui na descrição do vídeo, www.umbandistas.com.br, www.umbandistas.com.br. Ajuda a comunidade umbandista, vai lá, dá uma olhadinha. Plataforma de ensino à distância, www.psuead.com.br, que está com uma novidade, está com um formato novo de conduzir cursos de Umbanda. Você se inscreve no canal, você paga uma mensalidade, como se Netflix fosse, e tem acesso a diversos conteúdos. É um valor muito pequeno para um retorno muito grande. Renato, mas está cobrando, porque olha, a gente tem site que a gente tem que pagar, tem estrutura que a gente tem que pagar, tudo a gente tem que pagar. Então, basicamente, é um retorno para o próprio, para aquilo que a gente está oferecendo. E aí, buscando sempre o melhor. Então, assim, nossa ideia é buscar equipamento melhor, coisa melhor, enfim. Dito tudo isso, tá na descrição do vídeo. Vai lá, dá uma moral, vê nosso conteúdo. Passamos agora dia 15 de novembro, dia da Umbanda, passamos o dia inteiro gravando cursos, enfim, é, por aí vai. A Umbanda cobra. Renato, a Umbanda cobra. Renato, me disseram que a Umbanda cobra. Minha resposta, curta e grossa, sim. A Umbanda cobra. De fato, a Umbanda cobra. E tem que cobrar cada vez mais. A Umbanda cobra dedicação. A Umbanda cobra amor. A Umbanda cobra respeito. A Umbanda cobra estudo dos seus médiuns e daqueles que frequentam a casa. A Umbanda cobra comprometimento dos seus filhos. A Umbanda é para todos, mas nem todos são para a Umbanda. Não é fácil ser umbandista, eu sei disso, você médium de branco sabe disso. Porém, não podemos fazer disso um motivo para nos colocarmos num pedestal que não existe. Olha, fiz preceito o dia inteiro, vim aqui, incorporei, nossa, tô bagaço. Desculpa, não cabe falar uma coisa dessa. Para os consulentes, então pior ainda. Aí às vezes o consulente quer bater um papo no final da gira. Ai, que legal hoje. É, nossa, mas estou arrebentado. Nossa, não foi fácil hoje. Para que fazer isso? O que, que você ganha, meu irmão de fé, fazendo isso? Você percebe que é uma forma de denegrir a imagem da Umbanda, que é uma coisa que não existe. Eu termino a gira, posso ter o cansaço físico do dia a dia, mas não é nenhum cansaço maior ou menor do que meu dia de trabalho, por exemplo, do que meus afazeres do dia a dia. Termina a sessão, eu estou super bem. Por quê? Porque a entidade dá conta do cavalo dela, do aparelho dela. Ela toma conta de mim. E ela me deixa melhor do que me encontrou. Claro, é óbvio isso. A Umbanda pede dedicação dos seus filhos. Pede que a gente lembre que não somos umbandistas nos dias da sessão somente, e sim todos os dias. A Umbanda pede comprometimento dos seus filhos. Não tem sessão só nos dias de gira, a gente sabe disso. Tem preparações, tem estudo, tem desenvolvimento. A sessão não existe só naquelas duas horinhas, ela começa antes e termina depois. Tem toda a arrumação da casa, as firmezas, os fundamentos que devem ser feitos. Depois tem a limpeza, tem o recolhimento das coisas. Faz parte do processo, faz parte de ser umbandista isso.
A Umbanda pede respeito consigo e com o próximo. Como é que você vai respeitar, amar o próximo, se você não se respeita, se você não se ama? Como é que você vai conseguir transmitir respeito e amor ao próximo se você não tá nem aí pra você, se você não se cuida? Caboclo Mirim falava muito isso, pra se cuidar, cuidar do seu corpo físico, estar bem com você. Faça isso, como é que você vai cuidar do outro se você não cuida de você? E não adianta falar, se você tiver algum problema, que a entidade não te ajudou. Não é isso. A entidade não vai pegar na tua mão e te levar a fazer exame, não é assim que funciona. Se cuide, faz parte do processo, faz parte do procedimento se cuidar. A Umbanda pede estudo, a Umbanda cobra estudo. Não cabe mais, meu irmão, minha irmã, a gente já sabe disso, né? Eu vou chover numa olhada agora, mas não cabe, não tem fundamento um médium de Umbanda que não se prepara, que não estuda. Não cabe mais um médium de Umbanda falar que ele, médium, não sabe nada, mas a entidade dele sabe tudo, como se isso fosse bonito. Vou falar pela enésima vez, isso é feio, e feio demais. Mostra um descaso seu com a religião. Estude, se prepare, saiba o que você está fazendo, saiba o porquê você está fazendo. A Umbanda cobra amor. O amor genuíno, o amor de pai para filho, de mãe para filho. Aquele amor puro, desinteressado. Aquele amor que não cobra nada de volta. Não tem sentido você fazer alguma coisa achando que alguém ou que a Umbanda passa a te dever por conta disso. Não é assim que funciona a vida. A vida não funciona desse jeito. Eu canso de ver pessoas que falam, né? Médiuns de branco, inclusive. Ajudei fulano a vida inteira e agora nem para me perguntar se eu preciso de alguma coisa. Você pediu? Eu não preciso pedir, ele que tem que vir falar. O pedir ajuda também é uma forma de trabalhar a humildade. Onde que tá a dificuldade de enxergar isso? Meu Deus do céu, ninguém é obrigado a nada. E ninguém te deve. Se você ajudou em algum momento, não jogue isso na cara de ninguém. Isso é horrível. E vou mais além. Toda essa caridade que você acha que você fez foi por água abaixo. Porque a recompensa você já teve. Que é os outros a falarem, nossa, como a pessoa é boa, você vê só que coisa legal. A caridade é desinteressada. O que a mão direita fizer, que a esquerda não saiba. Qual a dificuldade de você entender isso, meu irmão, minha irmã? Ajude, claro. Ajude quanto mais você puder. Mas não espere nada, absolutamente nada em troca. Fiz tudo pela Umbanda, fui, me dediquei, acordei cedo, dormi tarde, fiz o quê? E agora eu tô passando por dificuldade. Escolha a sua essa dificuldade. Não culpe a Umbanda pelos teus fracassos. Trabalhe, levante a tua cabeça, faça por onde. É muito simples a dinâmica do negócio, é muito simples. A Umbanda cobra tua reforma íntima. A Umbanda cobra que você se melhore todos os dias. A Umbanda cobra que você não seja o chato do vestiário. Aquele que reclama de tudo, de todos. Aquele que acha que está acima do bem e do mal. Aquele que acha que recebe o caboclo superpoderoso que é melhor do que os outros. E aquele que acha que se ele não tiver no terreiro, o terreiro fecha. Você é uma piada, meu irmão, se você pensa isso, tá? Reforma íntima. Quanto mais você se melhorar, melhor para a tua caminhada espiritual. A Umbanda cobra resiliência. A Umbanda cobra trabalho. Em que sentido, Renato? A Umbanda cobra que você compreenda os desígnios de Deus, mas que você levante a cabeça e batalhe. A Umbanda cobra que você tenha fé num futuro melhor, que você acredite no que vai acontecer. Que você saiba que tudo depende exclusivamente dos teus atos e não da entidade. A Umbanda cobra que você seja autossuficiente. A Umbanda cobra que o teu desenvolvimento seja para a vida, não só na mediunidade. Que você melhore enquanto ser humano no teu dia a dia. A Umbanda cobra que você
saiba caminhar pelos seus próprios passos, que você saiba pensar, que você saiba chegar a conclusões. A Umbanda cobra que ela seja uma parte importante da sua vida, mas que você saiba que existem outras coisas tão importantes quanto. A Umbanda cobra que você tenha amor ao Pai, que você compreenda o Pai e que você saiba que Deus está acima de tudo. A Umbanda cobra que você não se ache melhor do que ninguém, porque você busca a sua evolução. E o que a Umbanda dá em troca, Renato? Trabalho. Lembra que eu falei que não é fácil ser umbandista? A Umbanda não promete nada para você. A Umbanda não promete o céu. A Umbanda não diz que você está salvo se você fizer tudo isso. Pelo contrário. Olha, Umbanda, eu arranquei o braço daquele irmão, mas eu tô tão arrependido. Meu irmão, perfeito, Deus já te perdoou, não se preocupa. Mas Deus é justo, né? Então, repõe aquele braço lá, por favor. É isso que a Umbanda faz. A Umbanda não te dá falsas ilusões do que pode acontecer ou não. A Umbanda tem que ser o mais realista possível. A Umbanda pede para que você compreenda que se você não mudar, nada muda e nada vai mudar. É muito comum que a gente queira que tudo seja diferente, mas a gente não faz nada para que sejam diferentes as coisas. Caminha, meu irmão. Não usa a Umbanda de muleta. É muito feio fazer isso. Eram essas as minhas considerações pro dia de hoje. Me deixa nos comentários o que você acha sobre isso. Você pensa diferente? Acha que eu tô errado? Tudo bem. Você acha que a Umbanda tem que resolver os problemas de todo mundo? Me deixa saber. Tudo bem. São opiniões distintas, faz parte do jogo. Minha gratidão, meu axé, meu saravá. E um grande abraço.